Ó musa Guiné, cor de azevis, estátua de granito denegrido, antes que o leão se põe rendido, despido do furor de atroz braveza. Empresta-me o cabaço do urucungo, ensina-me a brandir sua marimba, inspira-me a ciência da candimba e as vias me conduzem d'altas grandezas. Poesia de Luiz Gama, lá vai verso.